souls may mend your ailing mind. Fala aí, pessoal, beleza? Recomeçando aqui, galera. Perdi minhas almas ali. Eu tava gravando, né, galera? E, bom, deu bug. Ainda bem que eu vi que tava parada no programa de gravação. Mas, bom, eu tava com 200 e poucas mil almas até aqui, galera. Upando, né? E upei até o level 150. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Opa, não é aqui. Até o 150, o pé ali mais destreza, né? E, bom, agora vamos lá para a parte final do jogo. Que vai ser... Depois eu vou matar o Rei Vendrick, né? Mas eu vou já fazer a parte final então, galera. Que vai ser aqui no castelo de Drangleic. A gente já conseguiu então a alma matar o gigante lá, o Senhor dos Gigantes, né? A gente já tá apto então a enfrentar o final do jogo. Que vai ser meio embaçado, hein? Bom, mas é... Deixa eu só mostrar um negócio aqui. Coloquei um anel do quartzo negro. Dá uma certa proteção aí contra... Aqui, né? Que vai acontecer aqui. Tem bastante selo aqui, vocês viram, né? Ah, deixa eu colocar o... Anel do... Do rei. Aqui, do... O anel do Senhor dos Anéis. My precious. Vou abrir essa porta muito louca pra gente poder adentrá-la. Vai, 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 vai. Aí. Beleza, agora já posso tirar. Bom, tirei da serpente lá, galera, porque a gente não vai dropar nada do boss mesmo, né? E essa aqui prateada, a gente não precisa mais, né, ficar upando. Então, tô de boa. Aumentar. Então vou deixar alguns anéis aí que nos ajudem. Ajuda aí a proteger, né? Então vamos lá. Bom, a gente vai ter a luta contra o boss em duas fases, né? Eu fiz no outro lá. Primeiro derrotei os vigilantes. E depois o boss final, né? Aqui é foda que quando você mata o gigantão lá, eles já vão aparecer um em cima do outro, né? Não sei se eu vou conseguir, mas vamos tentar, né? Vai ter ajuda aqui, era pra ter do Jugo, né? Parece que só vai ficar o Vergal aqui, Vergal. Nossa, olha só. Monte de selo. Aí, cabeça de Vengar. Ah, acho que vai estar aqui sim. Aí, ó. O Jugo safado aí. Não quis aparecer aquela hora. Mas aqui ele tá, na luta final. Então vamos lá. Vamos invocar os dois, né? Os caras são fortes, principalmente o Vengar aí, ó. Vamos lá então, pessoal. Estão preparados? Parte final de Dark Souls 2. Então tem o Vigilante e o Defensor do Trono. Logo, os dois juntos aqui, galera. Ixi, vamos lá, então. Esperar a ajuda chegar. Meu Deus, cara. Calma aí, tio. Já havia com tudo pra cima de mim, tá? Então vamos no X1 aqui, ver você. Ó! Oh! Vai atirando. Ai, caralho, chegou aqui. Putz. Você não pode derrotar os dois, um de cada vez, galera. Dependendo da situação, o outro cura. Um cura o outro, cara. É mó ruim isso. Vamos ver se a gente consegue passar de boa aqui. Ih, foi pra cima dos caras.
caras aqui dão uma ajuda do caramba, né? Pra distrair. Imagina os dois atacando a gente aqui. Tomara que eles sobrevivam, né? Ai, meu Deus. Vai ficar só defendendo? Não! Vem pra cima de mim. Ai, ai, ai. Bom, estão os dois mais ou menos com o mesmo tanto de life. Isso é bom. Ai, que safada, velho. Como quem não quer nada, foi lá e me espetou pelo lado aqui. Beleza, esse aqui tá tomando, hein. Ai, vou tomar. Nossa, tá com espada eletrificada. Ih, ele também. Vou apelar no final. Seria bom bater nela agora. Deixar o life mais ou menos parecido. Oh, caramba, viu? Ai, tomei. Meu Deus. Aí, ele caiu. Eu não sei se ela vai ajudar ele agora. Tá doidinha pra ir lá. A gente não pode deixar. Caramba, velho. Muita agilidade. Aê, conseguimos, beleza. Agora que veio a parte tensa. Ah, o Vergal tá quase morrendo, velho. E agora que já aparece? Vixe, é agora mesmo. Ai, meu Deus. Grave undead. You have proven yourself to me. Now, be one with the dark. Vixe Maria, vamos lá. Na Chandra! É a rainha, galera. Vocês estão ligados? Ai, mano, eu tô sem o arco, sério. Ó, o Vanguard já foi pro saco, mano. Sai daí, Diogo, que você tá se amaldiçoando por causa dos negócios, velho. Porra, mas que ajuda de bosta, hein? Ah, sério. Ai, tô sendo amaldiçoado também. Ih, amaldiçoado. Aí eu perco o bagulho do meu... do anel, velho? Ah, não. O arco aqui pesou, velho. Caraca, galera. Ferrou pra mim, velho. Na moral. Tem que... não posso chegar perto desse treco aqui, mano. Olha só, minha amaldiçoa muito rápido. Tem que trazer ela pra cá. Caso contrário, eu tô ferrado. Minha espada não tá legal, velho. Vai, mano. Vem pra cá. Para de ficar soltando esse treco aí. Vixe. Tô fudido, mano. Sério mesmo que ela vai ficar nessa aí? Bom, vou ter que ir pra cima, velho. Nossa. Vira morto-vivo na hora. Bom, vamos ter que ir pra cima, né? Não tem jeito. Nossa senhora. Ai, como eu fui idiota. Nossa, mano do céu. Que luta idiota. Credo. Nojo. Ai, ai. Eu passei isso aqui no outro char com ajuda, né, cara? Tava com... não sei quem que tava comigo. Não sei se era o Nilo ou o Heitor. A gente já passou tudo junto aqui, né? Então, tô ferrado, mano. Olha só como amaldiçoou. Legal. Bom, vou ter que ver aqui, galera. Pera aí. Tem que usar o arco enquanto os caras se fodem lá na frente, né?
Mas nossa, o arco me deixou pesado. Que raiva, mano. Fui despreparado pra lá, na moral. Porra, mas se tivesse magia ali, vocês viram como seria fácil, né? Só atacar de longe, ela não tem muita defesa. Então. Só 17 flechas. Que tristeza, hein? Caramba, vou ter que gastar um Human FG aqui. Beleza, a gente volta lá então. Vamos lá. Ah, a mulher tá aqui do lado. Vou falar com ela aqui. My journey is already complete. My name is Shanalot. The dragon gave me this name, for I was born with none. I was born of dragons, contrived by men. By ones who would cozen fate herself. They are the ones who created me. But they failed. I did not come out as intended. Fate was the best of all, and men were cursed once again. If you proceed, Nashandra will come after you. Knowing that you will take the throne and link the fire, she covets the first flame and the great soul. Put Nashandra to rest. Beleza, então, galera. Nossa, quase que acertei a espadada nela, que o botão acertou aqui a Misa, tá ligado? Mas beleza, vamos lá então. Derrotar a Nashandra. Agora só vai aparecer ela, não os vigilantes, não. Ah, eu trocar o anel ali, galera. Porque acho que esse de proteção contra Dark, acho que sei lá se vai proteger contra aquela maldição. Foi tão rápido, né, cara? Nem adianta estar usando isso aí. Eu vou usar esse da vida aí mesmo. Já era, é nóis. Equilíbrio, acho que não adianta. É, sei lá que anel ali poderia ajudar a gente. Ver se o Jugo e o Vergar vai estar aqui para ajudar a gente de novo, né? Eles estão aqui, beleza. Vamos lá, galerinha. Ou será que era melhor ir sozinha, hein? Não sei. Agora tem mais outra ceninha, seja diferente daquela. Grave undead. You have proven yourself to me. Now, be one with the dark. Oh, louco. Ai, quero não, hein? Já tava mais bonitinha antes, agora está muito feia. Quero mais saber de você, não. Tira bosta nenhuma, tá? Vamos ver a flecha mágica. A flecha mágica já tirou mais um pouquinho. Os caras vão tudo doido lá, hein? Opa, que eu acho que tem uma abertura aqui. Não tem nada. Caramba, velho. Nossa, só isso.
Dá pra gente bater nesse treco, né? Aí, ó. Ele some, mas... Caramba, velho. Muito forte. Vamos lá, vamos descer a espadada nela dessa vez, hein, galera. O que ela vai fazer? Vai explodir? Ah, sabia. Caramba, minha espada vai quebrar, velho. Que lixo. Ó, velho, já foi pro saco. Agora o negócio vai ficar pequeno pra mim. Vamos lá, Diogo. Meu Deus, eu vou morrer, cara. Aí, beleza, nossa chance. Vai lá, Diogo, vai! Vai, cara! Ai, tirou toda a estamina. Vai, Diogo, desce a espadada, né? Ah, ela vai colocar os bagulho de amaldição, mas vai morrer! Morreu! Valeu, Diogo, você é o cara. Apreensivo aqui, galera. Mano, quase que minha arma quebra, velho. Eu virei amaldiçoado, cara. Que triste. Não quero isso pra minha vida. Volta a ser humano. Once the fire is linked, souls will flourish anew, and all of this will play out again. It is your choice to embrace or renounce this. Great sovereign, take your throne. What lies ahead, only you can see. Bom, galera, então é isso. Chegamos ao final de Dark Souls 2, cara. Putz, nem acredito, mano. Já tava tão acostumado aqui. Ai, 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 ai. Que triste, cara. Mas, poxa, é o segundo final que eu faço aqui de Dark Souls. Já ter colocado uma roupinha mais da hora ali, tirado aquela calça feia pra caramba. Mas, enfim. Galera, muito obrigado mesmo aí pela paciência de vocês ter assistido até aqui. Ter acompanhado, a todo mundo que clicou aí no gostei, incentivou pra caramba, comentou bastante, e, bom, graças a vocês que teve a série, né, mas é uma pena mesmo que um jogo tão bom assim não tenha o reconhecimento que deveria ter no Brasil, né, acho que eu fui um dos poucos canais aí que fez o jogo e
Até o Nilo também que fez, a gente não teve um bom resultado em questão de views, essas coisas, mas eu digo que isso é ruim, assim, no quesito, tipo, sabe que o pessoal não se interessou tanto, assim, por esse jogo, porque é um jogo sensacional, cara. Eu vou levar pra mim, pra sempre, assim, como um dos melhores jogos da geração passada, né, essa geração PlayStation 3, mas também como um dos melhores jogos aí de todos os tempos, muito bacana mesmo. Gostei bastante do jogo e é um jogo bacana mesmo, assim, que eu gostaria que mais gente pudesse ter acompanhado, né? Mas é isso aí, galera. Finalizamos mais uma série. Essa é uma série que tá me deixando triste de finalizar, galera. Mas provavelmente terá mais vídeos aí. Eu não sei se farei um New Game mais, provavelmente não, porque... aquele negócio aí já entra um pouco a questão do feedback mesmo, né? Se fosse uma série que tivesse muito, muito bem assim, até... animaria de fazer, mas eu vou continuar jogando. Não sei o que eu vou fazer com esse char. Talvez deixe ele só PVP. Já tenho um lá, né? Mas esse aqui eu peguei bem mais coisas, né? Talvez eu... ver se eu consigo fazer um co-op aí com algum outro personagem, com alguém. Mas é isso aí, galera. Muito obrigado mesmo aí por ter acompanhado essa série de Dark Souls 2. E a galera aí que começou a jogar depois da série também. Comenta aí o que vocês acharam do jogo, quem jogou também, mas eu queria saber da pessoa que começou a jogar Dark Souls depois da série, nunca tinha jogado Dark Souls, o que vocês acharam, curtiram aí e tal, comenta aí, e vocês também que já conheciam, jogou e terminou, comentem também, mas coloquem lá, comecei a jogar depois que eu vi a série e tal, e minha experiência foi tal, né? Quero saber também da experiência da galera que jogou pela primeira vez e da galera que já conhecia também, beleza? Muito obrigado, mais uma vez, canso de agradecer aí, porque todo mundo que acompanhou desde o começo deu um apoio bem bacana, e é bem legal, assim, quando tem apoio da galera do começo ao fim, assim, em alguma série. E, cara, porra, mano, saudade, cara, não queria que acabasse a série, sem zoar, mano, sem brincadeira, galera, sem brincadeira. Eu digo assim, que tivesse mais coisas novas, né, não refazer o jogo de novo, né. Mas vai ter as DLCs, né, vai ter uma DLC aí que vai ser dividida em 3 episódios, então eu provavelmente usarei esse personagem pra gente fazer essas 3 DLCs, que eu não sei quando que vai sair. E ano que vem tem o Bloodborne, que é da mesma produtora, da FromSoft, exclusivo do PlayStation 4, então é nóis. E galera, valeu. Demon e Dark Souls 1, como alguns de vocês estavam pedindo, acho que eu não vou fazer, galera. Eu não joguei, então teria que jogar pra depois fazer a série, porque é um jogo embaçado de fazer série de primeira, né? Então não sei, galera. Mas vamos ver aí. Provavelmente nos horários aí de Dark Souls vai ter Soul Sacrifice Delta, que eu tô segurando aí, queria colocar no horário aí do Dark Souls, beleza? Ranger, que vai ter depois, alguns vídeos aí de dicas posteriormente, talvez PVP também. Até a próxima então, galera. Fiquem no aguardo aí de uma próxima série aqui no canal. Falou!